meu nome é Moacir Sclir. Eu nasci em Porto Alegre, no longínquo ano de 1977. Me criei e passei a minha infância no bairro do Bonfim. A minha família era uma família de imigrantes que vindo do sul da Rússia, de uma região conhecida como Bessarábia, junto com outras famílias que migraram aqui para o Rio Grande do Sul para um projeto de colonização agrícola na região ao redor de Erechim, Passo Fundo, Santa Maria. Mas quando meus pais chegaram com as suas famílias, esse projeto já estava praticamente no fim, de modo que eles ficaram na cidade de Porto Alegre, foram morar no bairro do Bonfim, viviam em condições muito precárias, porque eles eram muito pobres. Meu pai teve várias profissões e ocupações até conseguir deslanchar. Ele não pôde frequentar a escola, ainda que fosse um homem muito inteligente e muito informado. O bairro do Bonfim, muito diferente do que é hoje em dia, era um bairro essencialmente comunitário, em que as famílias conviviam muito intensamente, né? E fazia parte dessa convivência eles se encontrarem todas as noites, se reunir na casa de um, na casa de outro, ou então, numa época que a cidade era mais segura e menos violenta, traziam as cadeiras para as calçadas e ficavam numa rodinha, batendo papo e contando histórias que versavam, sobretudo, sobre o passado deles na Europa, sobre a viagem para o Brasil, sobre os primeiros tempos aqui no Rio Grande do Sul. E eram histórias, assim, muito interessantes, muito reveladoras, né? Era uma visão do Brasil completamente diferente daquela que a gente tem habitualmente, porque frequentemente as pessoas falam mal do Brasil. Né? O brasileiro tem uma autoimagem prejudicada. Os imigrantes não. Para eles, isso aqui era um paraíso. Em primeiro lugar, era uma cidade bem menor do que é muito menos movimentada, né? Muito menos automóveis. A gente podia jogar futebol na Avenida Oswaldo Aranha, né? No leito da rua, né? De tão pouco carro que passava lá. O transporte era principalmente coletivo, bondes, né? E os ônibus, né? E era uma cidade acolhedora, né? Digamos que fosse um pouco provinciana, né? Porque também é uma cidade que está longe do eixo cultural e político do país, né? Isso explicava que muita gente que tinha talento ia embora de Porto Alegre, né? Ia fazer teatro ou artes ou jornalismo no Rio e São Paulo, porque é que parecia assim, uma cidade sem muitas oportunidades, né? Isso mudou, né? Foi mudando aos poucos, né? À medida que a cidade cresceu, ela também se desenvolveu culturalmente, né? Mas naquela época era realmente assim, uma cidade em que todo mundo se conhecia, né? Todo mundo sabia da vida de todo mundo, né? E havia personagens folclóricos, né? Por exemplo, Bataclan, né? Até hoje eu me lembro dele, né? Era um negro forte, elegante, né? E foi o primeiro corredor de rua que eu conheci, né? Ele chamava atenção assim porque a gente via ele correndo na rua, né? Ele correndo na João Pessoa entre os automóveis, né? Eu trabalho religiosamente com o público e o comércio, eu tenho que me apresentar. E zelo muito pelo patrimônio da minha apresentação, que me faz muito bem. Está muito bonito, hein? Muito obrigado. O Bonfim tinha lugares, assim, né, que eram muito conhecidos, né? Um deles era um bar que ficava na esquina, um café, para dizer a verdade, na esquina da Felipe Camarão com Oswaldo Aranha, né? Era o Bar Bonfim. Mas todo mundo conhecia como Bar do Serafim, que era o dono, né? Ou como Fedor, né? Porque realmente, assim, o mau cheiro lá era uma coisa fantástica, né? Ah, por,
E resultado o fato de que o mitório, né, ficava junto às mesas de sinuca, né? Então, não havia qualquer proteção, porque mulheres jamais entrariam ali, né? Então, realmente assim, as pessoas paravam de jogar sinuca, urinavam, né? E depois voltavam para a mesa de sinuca, né? E o cheiro era espantoso, né? E ali se reuniam os mais variados personagens, né? Médicos do Hospital de Pronto-Socorro, lideranças políticas, pequenos empresários, contrabandistas, né? Transgressores, né? Era realmente uma fauna fantástica, né? E era assim, uma visão do que era a sociedade porto-alegrense naquela época. Um outro bar, né? Bar do João, que até alguns anos atrás ainda tava, existia, ao contrário, assim, um ponto de reunião de jovens de esquerda, militantes, né? E esse era o que eu frequentava mais habitualmente. E tinha o Cinema Baltimore, onde todo mundo se encontrava, né? E tinha o Parque da Redenção, a gente ia passear. Quer dizer, era um microcosmo, né? Um lugar assim, acolhedor, né? Em que a vida decorria assim, sem maiores incidentes, né? E, apesar de que a minha infância, né, foi marcada pelo final da Segunda Guerra Mundial, né? Que era uma coisa que para nós, meninos, era visão assim de um... Era uma visão meio que de cinema, né? Os bandidos contra os mocinhos. As histórias que eu ouvia, eu comecei a elaborar as minhas primeiras ficções, as minhas primeiras historinhas. Muito cedo eu estava escrevendo. Eu comecei a escrever com 7, 8 anos. Né? A minha primeira obra foi escrita exatamente, acho que aos 8 anos. Foi uma autobiografia, né? Nem que ia ser gigantesca, né? Mas que em 15 minutos eu tinha terminado, porque não tinha muita coisa para contar da minha vida ainda, né? Eu tive sempre muita sorte no sentido, assim, de ser estimulado pelos pais, pelos meus tios, né? Pelos vizinhos, depois pelos professores, né? Eu estudei primeiro no que depois seria o Colégio Israelita Brasileiro, na época chamava-se Escola de Educação e Cultura. Depois eu estudei no Colégio Rosário e, finalmente, no Júlio de Castilho. Quando eu entrei na Faculdade de Medicina, eu passei a viver uma experiência totalmente nova, né? A experiência da descoberta do corpo humano, né? Da doença, né? Da condição do ser humano durante a idade. Isso me serviu de inspiração para numerosas histórias que eu escrevia e publicava no jornal da Faculdade de Medicina, o Bisturi. Foram essas histórias que, reunidas, se transformaram no meu primeiro livro, chamado Histórias de um Médico em Formação, que, na verdade, eu não considero o primeiro livro, considero o livro número zero, porque depois que o livro foi publicado e que eu reli, eu me dei conta de que, na verdade, era ainda a obra de um principiante, tinha muitos defeitos, né? Realmente, assim, eu deveria ter esperado mais algum tempo até publicar, né? A carreira médica é uma transformação, né? É um outro modo de viver, né? Eu cheguei à medicina, né, por causa, assim, né, do medo que eu tinha de doença, né? Não é que eu ficar doendo, nunca fui hipocondríaco, né? Mas quando meus pais ficavam doentes, eu ficava apavorado, né? E esse medo da doença fez com que eu começasse a ler muito sobre medicina e conversar com médicos, né? E é uma coisa cultural, né? A admiração da comunidade judaica por medicina é muito antiga. Isso tá, tem historinhas, né? Uma das anedotas fala de duas senhoras, né? Duas mulheres judias que se encontram no parque, uma está com
com os filhos, né? E aí ela, a amiga pergunta, que idade tem os seus filhos? Ela diz, o ginecologista tem 5 e o dermatologista tem 3, né? Já estão, o futuro já está definido, né? Mas quando a gente entra na faculdade de medicina, né, é um outro mundo, né? É pela descoberta do cadáver. Eu nunca tinha visto um morto na minha vida, até entrar na faculdade de medicina. E aí chegou um dia que os alunos são reunidos, né, lá na faculdade de medicina da UFRGS, né, e nos levam lá para o anfiteatro, para o necrotério da faculdade de medicina. E ali estão, em cima de mesas de alumínio, 30, 40 cadáveres. E aí nós temos que trabalhar com os cadáveres, né? O choque foi uma coisa fantástica. Claro que varia de pessoa para pessoa, mas eu me lembro de colegas meus muito traumatizados, né? E é uma coisa assim, até certo ponto desconcertante, né? Que o estudo de uma profissão que visa preservar a vida, né, começa pela visão do corpo morto, né? Professor uruguaio, Florencio Escardó, né, ele sempre dizia que isso era uma insensatez, que a gente deveria começar pelo estudo da criança, né? Mas, enfim, a gente estudava anatomia, depois estudava fisiologia, depois microbiologia, e aí, no terceiro ano, a gente começava a frequentar a Santa Casa. Fui para a saúde pública, e ir para a saúde pública significou para mim assim, um mergulho, né, na conjuntura brasileira, que eu, paradoxalmente, não conhecia, porque, embora eu fosse de uma família pobre, o Bonfim era um microcosmos, era uma coisa isolada, né, do resto da realidade, né? E trabalhando em saúde pública e viajando, né, pelo país, né, eu realmente descobri o Brasil, por assim dizer, né? E essas coisas acabaram influenciando, inclusive, na qualidade de escritor, né? Porque o tema da imigração e o tema, né, da medicina e da realidade social brasileira é uma coisa que constantemente voltou, né, ou e volta ao que eu escrevo, né? É claro também que isso fez a minha cabeça do ponto de vista político, né? Eu já era de uma família de esquerda, né? Na faculdade de medicina fiquei mais de esquerda ainda, né? Porque eu cursei a faculdade de medicina nos anos de grande agitação política que precederam o golpe de 64, né? E o meu discurso, porque eu fui o orador da turma em 1962, né, era um discurso, né, de denúncia, né, das desigualdades sociais, da injustiça brasileira, né? E um apelo a uma solução socialista para o nosso país. Eu participava na política estudantil, mas nunca me filiei a um partido político, nem nenhuma dos movimentos que tinham, né? Isso não impediu que eu fosse fichado pelo Departamento de Ordem Política e Social, que eu fosse impedido de fazer um exame, para uma prova para me tornar médico do Estado, né? Isso foi logo depois do golpe, né? O Estado abriu um concurso, né? E eu me inscrevi e fui lá para fazer a prova, no Palácio da Polícia, hoje me lembro do lugar, e nós estávamos lá, éramos, sei lá, uns 300 médicos, né? Estávamos todos sentados para começar a prova, né? De repente entra um funcionário, né, uma folha de papel e ler dois nomes, né? Um era do meu colega Hermes Viçosa, colega de faculdade de medicina, e o outro era o meu, né? E ele disse, os senhores me acompanhem, né? Nós saímos junto com ele. No corredor, ele se virou e disse, vocês não podem fazer a prova, né?
E eu, que naquela época, né, não aceitava essas coisas assim pacificamente, né, eu disse, eu quero saber por que que nós não podemos fazer a prova. Nós somos cidadãos brasileiros, nós somos, temos o diploma da Faculdade de Medicina da UFRGS, por que que nós não podemos fazer a prova? Né? A resposta que ele me deu foi paradigmática do que seria a ditadura. Ele disse, eu não sei, e se eu fosse vocês, eu não perguntava. Vai para casa. Isso era um conselho e, ao mesmo tempo, era uma ameaça. Né? Eu fui para casa, realmente, né? Não fiz exame. Depois eu fiz outros exames policiais. Esse foi, na verdade, uma exceção. Né? Porque, realmente, assim, o governo do Estado não perseguiu, né? Como em outros lugares houve perseguição, né? E como se acentuou mais tarde. Mas não resta dúvida que a ditadura introduziu um clima, né, de repressão, de autoritarismo, pelo qual esse país pagou um preço muito alto. João Carlos Haas, né, do qual eu me lembro, assim, figura admirável. Né? Ele era meu colega de faculdade, mas não de turma. Então ele estava, acho que, uma ou duas turmas atrás de mim. Né? E um jovem magrinho, de óculos, quietinho. Né? E não sei como ele entrou em política estudantil. Né? Ele se candidatou a presidente do Centro Acadêmico Sarmento Leite, da Faculdade de Medicina. Foi eleito e, dentro daquele processo de radicalização que precedeu o golpe de 64, ele realmente, assim, ele foi mudando, né? Mudando e se tornando um líder, né? E terminou a Faculdade de Medicina, ele foi para o interior do país, depois ele foi para a China, né? Onde, segundo se diz, ele fez um curso de guerrilha, né? E ele voltou, né? E morreu na guerrilha do Araguaia. Né? Ele fazia parte desse grupo de médicos, né, que, lá pelas tantas, se impacienta, né, com a desigualdade, com a pobreza, e resolve radicalizar. Né? Isso é o exemplo que tu tem no Ernesto Che Guevara, por exemplo. E em outros médicos que participaram nesse movimento. Fui trabalhar no sanatório Partenon, né? Como clínico. Eu não era especialista em tuberculose, mas eles precisavam de um clínico que atendesse às intercorrências clínicas dos pacientes com tuberculose. E aí eu comecei a me interessar por tuberculose, né? E quando eu me interessei por tuberculose, eu descobri uma coisa que eu não conhecia. O Brasil tinha um excelente programa de tuberculose. Mas excelente, assim, de ser citado como exemplo internacional. Né? Muito bem organizado. Né? E era uma forma, assim, de tratar a doença na população. Bom, isso era uma coisa que nunca tinha me ocorrido. Né? Na Faculdade de Medicina, a gente era treinado para tratar um paciente, depois outro paciente, depois outro paciente, né? Mas eu não tinha pensado nessa possibilidade de tratar a população, de ir na população em busca dos pacientes, de diagnosticá-los precocemente, tratá-los, de acompanhá-los. Isso foi uma revelação para mim, né? Bom, aí eu fiz um curso de tuberculose, né? E comecei a me interessar por saúde pública. E nessa época, a Secretaria da Saúde, da qual eu era médico, né, começou a desenvolver um programa de saúde pública que foi verdadeiramente espetacular. Né? Era o melhor trabalho de saúde pública deste país. Né? Eu digo isso porque a quantidade de profissionais que vinham estagiar com a gente era incrível, né? Inclusive de outros países. Era um grupo, assim, absolutamente seleto, né? De gente brilhante, dedicada, né? Foi o grande momento, um dos grandes momentos da saúde pública no Rio Grande do Sul e no Brasil. E eu começo. Isso foi
final dos anos 60 e começo dos anos 70. Né? E, bom, eu trabalhei muitos anos com esse pessoal, né? E realmente, assim, quando a gente começa a trabalhar em saúde pública, é uma paixão, né? Porque, de repente, a nossa visão se... Né? Já não se trata mais do paciente individual, se trata da comunidade, se trata da população. Né? Isso é uma coisa assim, depois que a gente não sai mais. Eu me lembro, quando eu decidi trabalhar em saúde pública, o diretor de sanatório Partenon, né, Dr. Nelson Carvalho de Souza, que era muito amigo, ele me chamou e disse assim, eu sei que tu quer trabalhar em saúde pública. Ele disse, não faz isso. Tu vai ganhar pouco, tu vai te incomodar e tu nunca vai largar isso. Né? Muda de ideia enquanto é tempo. Mas eu não mudei de ideia. Agora ele tinha razão. Realmente é uma coisa, é uma causa. Né? Saúde pública é uma causa. E o fascínio pela saúde pública, ele pode ser traduzido num verso do poeta alemão Schiller, que serve de letra para a Nona Sinfonia de Beethoven. Né? Eu vos abraço, milhão. Essa frase eu li num livro do ex-comunista Arthur Kessler. Né? E ela resume essa paixão, né, pela comunidade, pela população como um todo. Né? Não é uma coisa que se opõe à medicina propriamente dita. Né? Porque tratar uma pessoa, né, é uma coisa tão apaixonante quanto vacinar uma população. Né? São paixões diferentes, porém correspondentes. Né? E sobretudo num país como o Brasil, né, que tem esses enormes problemas de saúde pública. Né? E é uma coisa assim que os profissionais que têm assim, um mínimo de abertura para o social não podem deixar de perceber isso. Né? Eu não digo que se tem que trabalhar nisso, mas se a pessoa tem vontade de trabalhar, tem o pé de trabalhar, como eu tive, né, acho que é muito gratificante. Era muito difícil conciliar as coisas que eu queria fazer. Eu queria escrever e queria fazer saúde pública. Né? O grande problema é que são coisas absorventes, né? Coisas que demandam tempo e energia. Né? E aí o único jeito para compatibilizar essas duas coisas era sacrificar o repouso, o descanso. Né? Então não tinha mais noite, não tinha mais fim de semana, né? Não tinha férias. Né? E nesse sentido eu sou muito grato à minha mulher e ao meu filho, né? que realmente assim, me deram o suporte que era preciso, porque não era fácil. Né? Realmente assim, esse regime de vida não era fácil. Mas esse tempo era uma fonte de prazer enorme. Né? Se eu tivesse que optar entre uma coisa ou outra, né, talvez eu optasse. Né? Eu não sei pelo que eu optaria, mas eu faria isso, né, com muita pena. Basicamente, era uma válvula de escape para uma imaginação fervilhante. Né? Eu fui uma criança assim, com muita imaginação. Né? E uma imaginação incendiada, né, pelas histórias que eu ouvia e pelas leituras que eu fazia, que eram dos autores que a minha geração lia, como Monteiro Lobato, como Érico Veríssimo, né, Mário Quintana, Jorge Amado, que eu conheci pessoalmente, né? O Jorge, quando vinha a Porto Alegre, junto com a Zélia Gattai, ele se hospedava na casa do meu tio, Henrique Schlier, pai do pintor Carlos Schlier. Então, foi o primeiro escritor que eu conheci. Né? E eu me lembro assim, o fascínio que me inspirava a figura daquele homem que fazia livros, né? Que era um mago, né?
não mago tipo Paulo Coelho, mago literário mesmo, né? E da Zélia Gattai, né? A Zélia, ela se lembrou disso, né? Porque nós ficamos amigos, assim, ao longo dos anos, convivemos muitas vezes, e ela, no, na autobiografia dela, ela conta que quando eles vinham a Porto Alegre, ficavam hospedados na casa do Henrique Scliar, e que muita gente vinha visitá-los, incluindo um garotinho bonitinho, loirinho, que depois seria o escritor Moacir Scliar, né? Eu muitas vezes pedi para a Zélia que espalhasse isso pelo Brasil, que um dia eu fui um garotinho bonitinho, loirinho, porque eu não acredito mais nisso, né? Mas esse convívio com escritores, essa veneração pela palavra escrita, né? E característica de um grupo humano que tem no texto, né, uma referência básica. Porque o que, que os judeus trouxeram da antiguidade, né? Não foi um império, não foram as pirâmides egípcias, não foram as estradas romanas, né? Não foi a arte grega, foi um livro, né? Que é o Antigo Testamento, né? Mas que é um livro maravilhoso. Não é só um guia espiritual, né? É uma coletânea de narrativas absolutamente notáveis, que tem a ver com os grandes dilemas da condição humana, né? A tentação de Eva, o crime de Caim, né? O sofrimento de Jó, né? Essas coisas todas são paradigmáticas, né? E isso influenciou essa cultura, né? A cultura judaica é uma cultura que venera o texto, né? Que venera a palavra escrita. E para quem, né, a pessoa que escreve é uma pessoa dotada de um poder superior. Na minha concepção, três coisas: imaginação, humor e a mensagem. É um texto que emociona o leitor, né? Que emociona através da imaginação, que tem uma dose de humor, porque humor é uma coisa assim, também faz parte da tradição judaica, né? E que transmite algo, é realmente um texto válido. Hoje em dia, os jovens escritores têm mais recursos do que eu tinha, né? Tem uma coisa que se chama oficina literária, né? Isso ajuda muito. Eu recomendo para eles que façam oficina literária, porque ali eles vão estar num grupo, eles vão ter leitores, né? Vão ter alguém que é experiente, que vai orientá-los, né? E muitas vezes vão ter a chance de publicar, né? Muitas dessas oficinas publicam, né? Então, eu acho melhor a oficina do que um guru, né? Porque na oficina tu tem uma diversidade de opiniões, né? Então, e o guru é o cara, tu tem que ficar na opinião dele, né? E eu muitas vezes, quando jovem, segui opiniões de gurus que depois me dei completamente erradas, né? Porque as pessoas não são infalíveis, né? Então tu não pode confiar numa opinião só. A primeira faz exatamente 40 anos agora. Chama-se O Carnaval dos Animais, né? É um livro de contos, foi editado pela editora Movimento, do Carlos Jorge Appel, né? E é um livro assim, que até hoje eu releio, né? Com muita satisfação, né? É um livro do qual eu não me envergonho, né? Porque as primeiras obras sempre têm problemas, né? Mas esse livro também tem um outro aspecto, porque ele retrata o clima, né? Literário, político e cultural daquela época, né? 68, né? Que foi um ano transcendente no mundo e no Brasil, né? Foi o ano de maio de 60, né? E foi o ano do ato institucional número 5, né? Foi o ano em que a ditadura realmente disse o que vinha, né? E esse livro fala disso, são histórias, né? E essas histórias, elas têm um conteúdo social, um conteúdo de crítica social, mas elas são histórias metafóricas, né? Em que há muita imaginação. E nisso eu não era um caso isolado, né? Porque a minha geração foi muito influenciada
pelo chamado realismo mágico do Gabriel García Márquez, que consistia em narrar as coisas mais absurdas como se elas tivessem acontecido na realidade. E, na verdade, era uma literatura política, né? Era uma literatura de denúncia da ditadura, né? Que estava naquela época em todos os países da América Latina, praticamente, né? E a forma metafórica, né, era um artifício de driblar a censura, que estava sempre atenta, né, e expurgando textos de jornais, de revistas, e recolhendo livros, né, com um critério, assim, às vezes duvidoso, né, porque eu me lembro que aqui em Porto Alegre eles fizeram uma exposição dos livros apreendidos, né, e um deles dizia assim, o letreiro dizia, literatura subversiva em chinês, né? E era uma bíblia em hebraico, né? Então, tu vê que realmente com censor era meio difícil de brincar, né? Mas o realismo mágico eles não entendiam muito bem, né? Então passava, né? E era também uma forma, né, de manter a liberdade de expressão. Tendo ditadura, né, os artistas são obrigados a pensar em formas novas, né, de expressão que não são tão diretas, pode não ser tão contundentes, né, mas envolve um componente de imaginação muito grande, né. Um exemplo que muito claro, além da literatura, é o do humor, né. E acho que nunca o humor brasileiro se desenvolveu tanto quanto na época da ditadura, a começar por essa notável publicação que era o Pasquim, né, que revelou, assim, gente muito talentosa. E aqui em Porto Alegre nós tínhamos o equivalente do Pasquim, que era o Pato Macho, né, fundado na casa do Luiz Fernando Veríssimo, né, que era o Pasquim gaúcho. Claro que é melhor ter democracia sem humor refinado do que ter ditadura com humor refinado, né? Mas é uma constatação que a gente tem que fazer. Eu comecei com esse estilo que era o do realismo mágico, né? Então era a rédea solta à imaginação. Mas à medida que eu fui amadurecendo, né, eu fui me tornando mais realista, né? Curiosamente, eu fui voltando para o tipo de literatura que eu lia na minha adolescência. A literatura de um Jorge Amado, por exemplo, de um Graciliano Ramos, que eram literaturas realistas, né? Eu acho que nessa literatura realista, a imaginação tem um papel muito mais sutil, né? Não é a gente voando pelo espaço, né? Como aparecia muito no realismo mágico, né? É outro tipo de imaginação, né? E também houve, assim, um esvaziamento do conteúdo ideológico. Porque a minha geração fez uma literatura engajada. Uma literatura que, na verdade, ela propunha mudanças sociais, né? Mas a derrocada do comunismo, né, simbolizada pela queda do Muro de Berlim, abalou muito a minha geração. Nós perdemos o grande referencial que era, né, a existência do socialismo em vários países. Isso não quer dizer a perda do ideal de justiça social, né? Mesmo porque a mudança se fez dos dois lados, né? O capitalismo contra o qual o socialismo se opunha, ele mudou, né? Mudou muito, né? O capitalismo de hoje não é aquele que Marx conheceu, na qual as pessoas trabalhavam 14, 16 horas por dia, homens, mulheres, crianças, sem qualquer proteção social, sem nenhum amparo. E o capitalismo mudou até porque as pessoas mais inteligentes, né, os empresários mais inteligentes, se deram conta de que às vezes valia a pena entregar os anéis para conservar os dedos, né? Que as concessões sociais, né, elas ajudariam a manter esse regime. Mas quem é que diz que a incerteza é ruim? Né?
Quem é que disse que ter dúvidas é uma coisa ruim? Quem é que disse que fazer perguntas é uma coisa ruim? Eu acho muito melhor ter incertezas em busca de respostas para elas do que ter certezas que depois se revelam falsidades. Tem jovens assim que acham que vão ser censurados porque leem o Paulo Coelho, por exemplo. Né? Eu acho que a pessoa que gosta do Paulo Coelho, né, tem que ler o Paulo Coelho, né? Porque o Paulo Coelho ele pode não ser o exemplo da melhor literatura, não, a Machado de Assis, né? Mas ele é um escritor, né? E no mínimo ele é uma porta para a casa da leitura. Foi uma coisa que foi um fenômeno tipicamente gaúcho, né? Porque o que tinha acontecido, né, é que o nosso grande poeta, que foi Mário Quintana, redator duas vezes da Academia, né, não foi eleito, né, e que foi uma pena, né, mas resultou primeiro do fato que ele tinha adversários muito fortes, né, em segundo lugar, ele realmente assim, ele não tinha o temperamento, né, para concorrer à Academia. Ele estava fazendo aquilo contrariado, né, e essa contrariedade dele aparecia. Né. Mas a derrota dele para o Rio Grande do Sul foi muito mal recebida. Né. O Rio Grande do Sul ficou com a Academia trancada na guela, né, por assim dizer. E aí, anos depois, eu fui procurado pelo pessoal da Associação Rio Grande de Imprensa, né, e disse, olha, está na hora de reverter esse negócio, esse mal-estar, está na hora de apresentar mais um gaúcho para a Academia. Porque um gaúcho já tinha, que era o poeta Carlos Nejar, né, que não reside, né, no Rio Grande do Sul. Né. Esse pessoal pensava em alguém que fosse membro da Academia e residisse no Rio Grande do Sul. E eu não quis, né, resistir. No ano seguinte, eles voltaram à carga, eu resisti de novo. Né, mas lá pelas tantas, eu vi que eu não podia mais dizer que não. Né, sou pena de ter que me mudar do Rio Grande do Sul. Né, porque era tal o número de pessoas, né, que dizia assim, ah, tu tem que te candidatar. Né, e quando finalmente eu me candidatei, as pessoas perguntavam como é que a gente faz para votar em tipo de... As pessoas achavam que era uma votação tipo deputada, né? E eu estava com muito receio, né? Porque nada indicava que eu fosse me sair melhor que o Mário Quintana. Né? Mas, para meu alívio, né, eu fui eleito com praticamente a totalidade dos votos. Né? E eu considerei isso uma homenagem à literatura gaúcha. Né? Acho que a Academia, ela não leva em consideração essa representação estadual ou regional. É uma instituição, na verdade, assim, surpreendentemente dinâmica, que faz muitas coisas na área cultural, promove eventos, promove publicações, né, distribui prêmios literários muito valorizados. Esse ano a Academia está realizando assim, uma série muito grande de atividades, né, tendo como tema o centenário do Machado de Assis, né? Que hoje está claro, assim, é o grande escritor brasileiro. Né? Então, o simples fato de que a Academia ela promove, né, escritores do porte de um Machado de Assis, mais justifica essa instituição. Gosto de lá, né? Tem pessoas extremamente inteligentes, pessoas brilhantes, né? E pessoas que fazem parte do retrato do Brasil. Né? Gente que desempenhou um papel na história do nosso país. Né? E o chá é ótimo. Né? O chá é extremamente nutritivo. Né? Nos dias que eu vou para a reunião da Academia, não preciso nem almoçar,
né? Tal a quantidade de pasteizinhos e bolos e tortas que tem no chão. Eu diria assim que ter um filho, né, é uma alegria muito grande e é um susto muito grande. Né? De repente a gente tem aquele serzinho frágil ali, né, que é, do qual a gente tem que cuidar, né, e de repente pode ficar doente, de repente pode se acidentar, né? E exatamente por eu ser médico, eu tinha muito mais presente, né, a possibilidade de doenças e de acidentes e coisa desse tipo, né? Mas eu não tenho dúvida, assim, de que a paternidade, assim como a maternidade, né, resulta uma nova descoberta do sentido da vida. É uma coisa extremamente reveladora, né? É como se a gente se descobrisse de novo, né, através daquela criança que vai crescendo, né, sob os nossos cuidados, né? E também é uma oportunidade de a gente voltar a ser infantil, né? Aí, de repente, eu estava de novo indo no Parque da Redenção, estava de novo andando de bicicleta, né, e fazendo brincadeiras, né? Acho que isso é uma coisa muito boa, né? E, para mim, resultou gratificante de todos os pontos de vista, né? Primeiro, claro, do ponto de vista humano, né? E também do ponto de vista de escritor e do ponto de vista médico, né? Foram coisas assim que alargaram meus horizontes. Realmente, o Esporte Clube Cruzeiro, que era um time tradicional aqui de Porto Alegre, né? E para o qual eu comecei a torcer por causa do meu pai, né? Que era um fanático cruzeirista, ele não tinha muitos torcedores, né? E aí surgiu a história dos 18, né? Que é uma história, é uma dessas lendas urbanas porto-alegrenses cuja origem ninguém conhece, né? Talvez seja uma analogia com os 18 do Forte de Copacabana, né? Aqueles 18 que, aliás, eram 17 soldados mais um civil, né, que se rebelaram lá no Rio de Janeiro, né? Mas o Cruzeiro era um time absolutamente fantástico. O Cruzeiro era surrealista, para dizer a verdade, né? Era um time assim que, o quanto eu sei, ele nunca ganhou um campeonato. Se bem que volta e meia aparece um dizendo, não, o Cruzeiro ganhou um campeonato em tal ano. Mas que eu me lembro, nunca ganhou, né? E era um time assim que, né, em geral, perdia, mas às vezes ganhava, né? E quando ganhava, dava uma tal alegria para a torcida, né, que a gente aí ficava torcendo mais uns anos, né? Teve uma época que o Cruzeiro fez uma excursão para a Europa. E eu me lembro que aqui em Porto Alegre, todo mundo dizia, como é que esse time, né, que não ganha de ninguém, vai para a Europa? Pois o Cruzeiro foi para a Europa, derrotou times europeus e voltou de lá com o título de Leão da Europa, né? E no domingo seguinte ele já estava perdendo para os times aqui de Porto Alegre, né? Então, é um time assim, uma história tão fantástica, né? Eu escrevi um livro, né, uma novela para público juvenil, baseada na trajetória do Cruzeiro, que se chama Colina dos Suspiros, né? O estádio do Cruzeiro ficava na Colina Melancólica, né, que era... Tinha esse nome por causa dos cemitérios, né? No meio dos cemitérios, lá estava o estádio do Cruzeiro, que hoje é o cemitério João 23.